Oi, gente! Estamos de cenário novo. Estou fazendo aqui a estreia do meu cantinho aqui na casa dos meus pais. Me despedi do fundo rosa. Vai deixar saudades daquela fase adolescente, mas a Layla de hoje é mais minimalista. A Layla de hoje tem um estilo diferente. Mas esse não é o foco do vídeo. Vamos falar de acessórios. Por isso que eu vim toda trabalhada no mix de acessórios. Vamos falar dos acessórios do momento. Falando sobre os acessórios com elos. Já faz tempo que a gente vê ele por aí no mercado, mas cada dia que passa, ele vem ganhando o gosto das fashionistas. Quanto mais elos, mais bonito fica aquele mix, gente. Você usa corrente de elos grandes, elos pequenos, elos médios. Inclusive, gente, a inspiração desses elos que vieram pros colares, pras pulseiras de elos, vieram naquelas correntes. Lembra aquela corrente que você colocava com cadeado e prendia o portão da sua casa? Muito antigamente, eu lembro que na primeira casa que eu morei tinha essa correntona grande com um cadeado. E olha só, gente, agora corrente e cadeado estão na moda, né? Super tendência. Então, esses elos vieram com tudo e vocês podem colocar vários tipos de pingentes para arrematar a corrente, né? Muitas marcas estão apostando em peças personalizáveis. Então, vocês vão personalizar a sua corrente de elos. Ela não vai ser só a corrente de elos. Ela vai ter um pingente diferente ou um fecho diferente, que pode ser um locker, aquele locker de coração que tá super em alta, ou pode fazer a finalização da corrente com aquele mosquetão. Tem vários, gente, inclusive tem mosquetão todo cravejado, com zircone, pedras coloridas, tem ele esmaltado ou todo dourado. Você pode fazer também um mix, por exemplo, você pode pegar a corrente de elos dourada com o fecho prateado. E aí mistura os banhos, ou coloca um rodinho negro. Eu acho muito bacana. E quanto mais você personaliza, com mais identidade fica seu mix, gente. Então você coloca aquele mosquetão ou um locker e ainda coloca um pingentinho. Um cadeado, uma chavinha, ou um alfinete, que também é super tendência. E é isso, gente. Os elos realmente conquistaram todas as fashionistas. Eu sou apaixonada. Tem diversos banhos. E tem uma marca que eu sou apaixonada, e a correntaria é realmente o forte dessa marca. Jacques Vartanian. Gente, eu sou louca com as peças do Jacques. Inclusive, fiz uma aquisição recente de um colar de elos mais delicados, fininho, que é uma corrente comprida com a letra L, que eu acho, assim, a cara da marca, né? E é uma peça que eu vou usar muito em diversos mix. Eu posso pegar o pingentinho de L e colocar numa argola, colocar numa corrente de ouro delicadinha. Mas eu gosto da corrente de elos porque ela dá uma personalidade. E o brinco que eu comprei também tem vários elos. Ele tem realmente uma corrente pendurada. E é um brinco bem minimalista, assim, bem fashionista, estilosérrimo, gente. Você coloca aquele brinco e pronto, você não precisa de mais nada. E o próximo investimento que eu quero fazer das peças do Jacques, com certeza vai ser o colar de elos grosso, gente, aquele tamanho G, que é muito lindo. Todas as mulheres estilosas que eu sigo têm aquele colar do Jacques Vartanian, e ele vai ser uma peça eterna. E o colar de corrente, ele fica maravilhoso pra você usar em cima de gola alta, ou com uma t-shirt básica, ou com regata, com vestido, com tudo, gente, é aquela peça muito versátil mesmo. Essa pulseira eu ganhei semana passada da Candu. Eu tô, assim, apaixonada porque ela é de imã e ela tem um elo bem grosso. Ela já tinha me mandado uma pulseira de elos médios. Agora, essa aqui, ela é muito linda porque ela tem um elo pesado, sabe, gente? Outra marca que tem muitos colares de elos bacana é a Smack Acessórios, que é uma grande parceira. A Piuca também tem vários mix maravilhosos. Elas me mandaram um colar de elos. Era um elo dourado, um elo com zircone. Eu achei ele tão lindo. Ele dá, assim, uma sofisticação no mix, sabe, gente? E eu ficaria horas dentro do Instagram da Piuca. A Tota tem muitas peças lindas. A Boho Hype, que foi quem me mandou esse brinco aqui, essas correntinhas mais delicadas com os pingentes. Ai, gente, antes que eu me esqueça, Ana Rocha Bolinário também tem várias peças de correntes. Inclusive, tem uma foto do Instagram dela com uma modelo cheia de correntes nos brincos. Tem um brinco que tem uma corrente pendurada e aí ela coloca vários piercingzinhos, faz vários mix com pulseiras. Eu também sou apaixonada nas minhas joias da Mônica Metran. Quantos mix maravilhosos já montei com as peças dela. Ela é uma grande parceira, já participou de várias viagens comigo. Lembro que na Sicília eu usei um piercing de correntinha que fez maior sucesso, que era o piercing cupido. Muitos mix de colares quando eu fui pra Grécia, mix de argolinhas na orelha. E no Dia das Mães eu participei de uma coleção
maravilhosa que a Mônica criou, uma coleção bem divertida, muito alegre, com pedras naturais brasileiras, várias joias coloridas, tinha vários piercings, colares, muitas coisas com santos também, que eu acho lindo. E uma outra marca de joias que eu amo é a Kelly Pires. Esses dias eu montei um mix de colares, todo com correntinhas douradas, uma corrente de elo maior, um colar delicadinho de corações. E claro que eu também não posso deixar de falar do Igor Lobo, que é um grande amigo de Goiânia, que tem várias joias incríveis, já participou de vários momentos também comigo. A gente já fez vários mix lindíssimos, gente, mix de correntes. Aquela corrente com medalhas de santo, eu amo. Eu tenho uma santinha de madre pérola dele também, que é assim, um clássico. E um evento que eu não posso deixar de falar aqui, que eu usei joias do Igor e que foi muito marcante, foi o casamento da Tássia. As joias que complementaram a produção da melhor maneira. E como eu sempre falo, né, gente? Os acessórios têm o poder de complementar o look. Pra quem gosta desse visual mais divertido, bem cool, com certeza você precisa ter um pingente. Seja ele um cadeado, aqui eu estou usando um cadeado pequenininho. E o lacre de latinha, gente. Sim, o lacre de latinha, o Soda Cap, foi inspiração de vários pingentes. Tem eles esmaltados coloridos, tem eles assim, ó, tudo cravejado. Os da Boho Hype são lindíssimos. Ela me mandou assim uma coleção. Eu tenho várias cores agora. E dá pra usar tudo junto, colocar tudo misturado, colocar vários na mesma corrente, colocar tipo duas cores com esse mais neutro no meio. Você pode colocar no brinco. E o mais bacana é que você pode brincar com a simetria. Você pode colocar uma argolinha e colocar os pingentes. Eu gosto de colocar muito o pingente só de um lado, igual eu estou agora, ó. Com o pingente só de um lado, que é tipo esse clips, que é bem gringo, essa pegada bem Chiara Ferragni. Gente, esse clips, a primeira pessoa que eu vi usando foi a Chiara. A Smack Acessórios me mandou ele no amarelo neon, tem ele pink. Os da Boho Hype são maravilhosos, ela mandou também em três cores. Vocês podem usar nos brincos, usar nos colares, usar nas pulseiras, nos fechos das pulseiras. Ou você pega um bracelete e coloca pingentes dele. Ah, essa Riviera mesmo, já usei ela várias vezes com uma chave pendurada. Que são os pingentes lindíssimos que a Candura Semijoias tem. Essa Riviera, inclusive, é da Candura. Ela me mandou um pingente de prendedor de roupa. Gente, ele é a coisa mais linda. Tem também os alfinetes. Gente, os pingentes de alfinete são maravilhosos. A Candura me mandou também um brinquinho. Então você pode usar um mix. Tipo, alfinete grande, um alfinete pequenininho, e coloca o pingente de alfinete e faz um mix de alfinete e mistura. Até os pingentes de clips estão usando. Até brinco de clips. A Candura também me mandou o brinco de clips. Eu achei a coisa mais linda. Eu acho muito bacana que a moda é sempre muito surpreendente. Então não existe realmente regra. Isso que é legal, que você vai misturando e vai brincando com as peças. E isso que vai ficando cada vez mais bonito. Aquele mix de colares que eu fiz da Piuca, gente, fez maior sucesso. Porque eu usei uma corrente delicadinha com um locker de coração, um locker de forma geométrica, aí coloquei um colar de elos, coloquei uma argolinha com um locker pendurado e fiz mix de argolinhas nos meus furos, coloquei piercings nas orelhas. Nossa, gente, eu adoro brincar. Entrei aqui no Instagram da Smack e acabei de ver, gente, que até pingente de tampinha de caneta e gilete as meninas têm. Ah, eu também vi um de grampeador. Gente, é a coisa mais fofa. As miçangas voltaram com tudo. Já tem um tempo que elas apareceram, mas elas estão ganhando força cada vez mais no mundo da moda, ainda mais agora. No verão 2021 vai ser a sensação. Eu adoro misturar as miçangas com correntes douradas. E você mistura realmente peças com essa pegada artesanal que lembra aquela feirinha hippie que você ia pra praia. Eu era, gente, piolho de feirinha. Meu pai e a mãe não podia piscar que eu queria ir lá no hippie da praça comprar. E na praia, quando passa uma pessoa vendendo brinco, pulseira, tornozeleira, já tive todas que vocês imaginaram. Gente, eu voltava da praia com a perna cheia de tornozeleira, umas 5. Pulseira até aqui. Tererê no cabelo, aqueles brincos de linha, não sei se vocês lembram aqueles brincos de linha, gente, eu tinha todas as cores e eu gostava ainda de negociar com o hippie, sei lá, custava 15 reais o brinco, eu fazia ele me vender 2 por 15, gente, eu tinha, sei lá, 5, 10 anos, tava lá, toda trabalhada num mix de acessórios, isso é uma coisa que vem comigo desde quando eu sou criança mesmo, acho que tá no meu DNA, gente, fazer mix de acessórios. Gente, eu nunca esqueço que a professora mandava pra minha mãe cartinha: mamãe, a Laila está tendo dificuldade de escrever pelo excesso de pulseira. Sim, gente, eu já recebi várias vezes anotação na agenda pelo excesso de acessórios. E minha mãe nem sabia, porque eu levava escondido na minha mochila. E voltando aqui no assunto das miçangas, eu gosto muito desse universo, porque lembra realmente a nossa infância. É uma pegada muito fã pra você misturar os estilos. Inclusive aquelas pulseiras da Dior também tem essa pegada artesanal, sabe? Aquelas pulseiras até que eu comprei lá em Mykonos, que eu tenho duas. Eles fizeram agora uma que tem uma outra estampa.
tampa, que tem até uns metaizinhos por cima, é maravilhosa. E além das miçangas, agora tô usando também aqueles colares e pulseiras com os quadradinhos que a gente usava lá atrás e que inclusive tinha um brinquedo, eu lembro que eu pedi de Natal. Era como se fosse uma fábrica de acessórios, que você montava suas pulseirinhas. Então vinha os elásticos, vinha as miçanguinhas, as pedrinhas e você usava a sua criatividade pra montar. Eu fazia pra vender, tá gente? Eu já tive essa fase de fazer acessórios pra vender. E com isso eu ganhava meu dinheirinho e minha mãe me levava na loja de aviamentos e eu ficava lá horas, se deixasse, gente, comprando minhas bolinhas, minhas miçangas. Já que eu entrei aqui nesse assunto de Laila Artesan, eu também tive uma fase que eu bordava havaianas. Quando a gente ia pra Caldas Novas, a família inteira aproveitando a piscina, comendo churrasco, bebendo, e Lailinha estava onde? Na loja de havaianas, fazendo curso. E eu ficava sábado e domingo bordando havaiana, e minha família passava na porta da loja, Laila, vamos aproveitar a piscina. Eu não, quero ficar aqui, quero aprender a bordar havaiana pra ganhar dinheiro, pra vender com minhas amigas, pra vender na dança. Eu também tive uma outra fase, que eu não era mais artesã, mas que eu revendia os acessórios das lojas que eu gostava. O que, que eu fazia? Vendia e ganhava 35% de comissão. Eu pegava todo o dinheiro da comissão e trocava em acessórios pra mim, gente. Então eu sempre gostei. E pra finalizar aqui o assunto das miçangas, quem tem preconceito, gente, pode abrir a cabeça aí, porque os acessórios de miçangas combinam até com acessórios mais sofisticados, pra você fazer aquele high-low. Você pode misturar com uma riviera, misturar com umas correntes mais delicadas, que fica muito lindo. Eu, inclusive, fiz um mix com os acessórios da Candura, que eu usei uma pulseira de elos, eu usei pulseirinha de miçanga com olho grego, usei uma toda coloridinha com aquela minha pulseira Laila da Mônica Metran e ficou lindo. Agora eu vou falar da Pink Chain, que nada mais é do que a corrente pink, gente, rosa, isso mesmo. As correntes douradas e prateadas, vocês com certeza já viram ou tem aí no seu closet, mas a pink, eu sei que as pessoas estão torcendo o nariz pra elas, mas elas dão um toquezinho de feminilidade com um toque meio rock, sabe? Mistura de dois mundos, o lado Barbie falando com o lado roqueira. E a gente junta e tem as pink chains. Eu só lembro de Jacques Vartanian. Maravilhosa aquela corrente. Que a Lala Rouge foi uma das primeiras a usar. Nossa, gente, que coisa mais linda que é essa corrente rosa. Tem a argola. E várias marcas se inspiraram nas correntarias do Jacques Vartanian. A Smack tem, ela me mandou várias. A Boho Hype me mandou agora também uma linda, uma corrente de elos com um elo bem grande, com a pulseirinha combinando. E você pode misturar os banhos, gente. A pulseira rosa com ouro, ouro branco, ouro amarelo, com bijuteria, fica lindo, com miçanga. Eu já falei mil vezes que não tem regra. Inclusive, as pessoas têm maior dificuldade de montar mix de acessórios, porque as pessoas têm medo de ousar. Eu recebo direto mensagens no meu direct, quando eu mostro, assim, meus mix, quando eu tô pronta, as pessoas falam, Laila, como você tem essa facilidade? Eu não dou conta de jeito nenhum, eu travo toda vez. É porque você já começa a colocar com medo. E aí fica assim, ah, esse não combina com esse, esse não combina com esse. Mas aí que tá o segredo, não tem que combinar. O bacana é não combinar. Quanto mais inusitado, mais bonito é. E qual a diferença da Pink Chain para as peças rose gold? A rose gold é mais delicada, mais discreta. A minha aliança é rose gold. Ninguém nem percebe, gente. A minha pulseirinha da Cartier é rose gold. Mas junto com as outras, ela fica até parecendo dourada, né? Fica parecendo de ouro amarelo. Pra vocês conseguirem perceber a diferença, eu tenho algumas imagens aqui usando um mix de acessórios rosé com prata da Pandora. A Pandora tem muitas peças rose gold que são lindas. E fica maravilhoso pra compor com prata. Agora vocês já conseguiram perceber a diferença do rose gold para as correntes pink, né? Ela é bem diferente, ela é bem fashionista, é pra aquela pessoa, pra aquela mulher que gosta de sair do óbvio, que quer uma peça bem extravagante, bem tchan, que dá uma personalidade no look. Ela coloca uma calça mom jeans com uma t-shirt branca e a corrente rosa com uma riviera e pronto, não precisa pensar em mais nada. Só colocar um tênisinho branco, um coquezinho ou colocar uma scrunch no cabelo e pronto, você é a mulher mais estilosa que tá por dentro das tendências. E eu não poderia deixar de falar nesse vídeo sobre a malha dourada, que voltou com tudo, que é essa malha achatada. Quem lembra, gente, da época das nossas mães? Minha mãe tinha um cinto desse mesmo material, minha mãe tinha colar, pulseira. Nossa, por que que eu não guardei na época? Eu fiquei tantos anos sem usar, mas eu lembro que minha mãe usou até ele dar uma enferrujadinha, assim, porque minha mãe realmente era uma mulher muito estilosa. Ela usava as calças de alfaiataria dela com esse cintinho delicado de malha e dava até tipo um nozinho. Ficava tão sofisticado, gente. E olha como fica lindo. Esse meu colar da Ana Prata, ela postou muito nas malhas, nessa coleção. A Candura me mandou o colarzinho de malha mais comprido pra fazer um mix. Colocar um colar de elos, né, de corrente mais grossa. Aí você coloca esse colar de malha nesse comprimento
médio e coloca o colar de malha fininho, mais delicado, bem comprido. Isso que é bacana, você misturar os tamanhos, gente. O segredo do mix também tá aí, viu? O bacana é quando as marcas já fazem os colares com os extensores, porque aí você tem a possibilidade de usar ele mais curto, mais longo e vai brincando com os seus mix. Eu amei que essa tendência voltou com tudo, até pra gente fazer esse mix do vintage com as peças modernas, mais estilosas. Dá um contraponto bem legal. Inclusive tem a pulseirinha de malha também. A Candura me mandou até que vem com fecho de zircônia. Super lindo pra usar no mix. Eu acabei esquecendo de colocar aqui hoje, mas eu estava usando a minha pulseirinha de malha aqui nesse mesmo mix ontem. E ela é lindíssima. E fica linda pra usar sozinha. Às vezes no próprio fecho você coloca só um pingentinho, um coração ou uma chavinha. Vai ficar uma graça. E agora pra finalizar vamos falar das bandanas. Quem aí da década de 90? Com certeza vocês vão lembrar, gente, das mulheres com as bandanas. Eu acho tão lindo. Os lenços, gente, são peças que vocês usam de diversas maneiras. Inclusive eu tenho um vídeo aqui no canal só dedicado ao lenço. Vou deixar aqui no box de informações, porque nesse vídeo você realmente vai ver a versatilidade dessa peça, que é o lenço. Mas agora eu quero mostrar pra vocês como o lenço fica lindo e estiloso usado na cabeça. Inclusive tem uma foto da Tássia que eu achei que deu assim um glamour. Ela tá usando um body com um óculos estiloso, bem vibes verão, e ela colocou a bandana deu toda a personalidade no look. No verão passado, eu lembro do boom que foi as gringas usando os lenços como bandana, os lenços da Dior, mais precisamente da Dior, e os chapéuzinhos da Dior, gente, eu achei tão lindo. O chapéuzinho eu não gosto muito, porque eu lembro muito da Eliana, eu só lembro dos meus dias acordando com Bom Dia e Companhia, meu dedinho. E a Eliana usava aquele chapéuzinho. Mas as bandanas eu acho muito cool, eu ainda não usei. Quero muito usar numa viagem, fazer um look bem estiloso e usar o lenço dessa maneira. Meio hippie, meio patricinha. E quem usa muito bem também essa tendência é a Vi Rocha. Eu amei o look que ela postou esses dias, com um jeans, uma camisa e o lencinho com uma bolsinha de ombro. Ela tava a pessoa, a personificação dos anos 90. A Camila Coutinho também usou muito o lenço da Dior. A Flávia Pavanelli, que horas falando das minhas amigas estilosas usando a bandana. Eu ainda não usei. Por que, Laila? Onde você estava com a cabeça que você não usou essa tendência? Que talvez o maridinho vai achar meio too much. Eu tenho que usar numa viagem com as blogueiras, gente, porque a gente fica mais criativa e aí uma incentiva a outra. Porque às vezes numa viagem com os meus amigos eu vou ficar assim, tipo assim, onde eu vou com esse lenço na cabeça? Mas tem isso também, você tem que se sentir confortável com o ambiente. Quando eu faço uma viagem com blogueira, é uma viagem de moda, é uma viagem que a gente tá realmente levando tendência e querendo trazer coisas novas e inusitadas. Mas nesse vídeo de hoje, eu já mostrei várias tendências que eu gosto de usar muito no meu dia a dia, que são os mix acessórios, mesmo estando em casa, vocês sempre vão me ver com mix acessórios, gente. Mesmo que seja com dois colarzinhos, meus brinquinhos eu não tiro, né, meus brinquinhos dos outros furos, e pulseirinha, eu sempre tô com no mínimo três, gente. Sempre com o anelzinho no dedinho, mix chanéis até aqui, gente. Vocês viram que eu tô com um anel novo, maravilhoso, uma meia aliança. O meu anel de noivado, a aliança e a meia aliança. Agora sim, fechei essa mão com chave de ouro. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Espero que vocês se inspirem com os mix e com as tendências que eu trouxe aqui pra vocês. Se vocês gostaram desse assunto de acessórios, tem outro vídeo aqui no canal que eu falei um pouco mais sobre outras tendências de acessórios, que eu expliquei mais sobre os mix, como fazer, algumas dicas que eu dei. São bem bacanas também, vou deixar aqui no box de informações. E se vocês querem outro vídeo sobre esse assunto, falando de quais são os acessórios essenciais, o que eu acho essencial pra você começar a fazer seu mix, você ainda tá começando a sua coleção aí de acessórios, tem dúvida na hora de comprar? Me pede aqui nos comentários que eu vou gravar esse vídeo pra vocês. O que vocês acham da ideia? E deixa aqui nos comentários qual foi a tendência que você mais amou e que não vê a hora de usar. E qual a tendência que você já está usando, que eu quero saber também. Se você gostou desse vídeo, já deixa um like pra ajudar esse canal a crescer. Se inscreva pra não perder nenhuma novidade. Ativa o sininho e compartilha esse vídeo com as suas amigas que precisam aprender um pouquinho mais sobre acessórios. A gente vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!